mais um vídeo aqui no canal, KVBR Games. Vou trazer mais um vídeo de Cards Card 3, episódio 26, 27. Que isso? Tô aqui com o Daniel. Que isso? Eu tô... Daniel. Segunda vez já, hein? Você viu alguém? Terceira, quer dizer. Olá, de velho. novo. Ah, não, e aí, ó? Bosta. Os caras querem tirar minha gasolinazinha. Né? Vou nem ficar no chão, não. Pô, esse meu Call of Game, de tantas atualizações, devia tirar os bugs, Tem né? bug ainda. De tantas atualizações, até o Rubik tem bug ainda. Com Rover. O Rover veio na Páscoa de 2000. O quê? Vocês não entendem porque eu ri. Por causa do negócio ali que eu toquei, Ele foi bem clicar na bomba, foi lá e apertou o negócio lá. Divino. E o chão é troll. Eita. Nossa, meu boneco verde tá vermelhaço, velho. Então tá cheio de bicho aqui. Rapaz, se tivesse a bomba lá diminutiva. Ia fazer só um combo break aqui. Morreu. Ia fazer só um combo break. Olha o tato! Chegou. Filha da... Agora nasci no espinho e morri. Azar. Vamos lá comprar coisas. Muitas coisas. Blindagem. E é bom você juntar dinheiro pra comprar aquela bomba diminutiva. É 20.250. 23 mil. Rapaz. 20 mil. É, o que tá mais barato aqui é a bomba mesmo. Vou comprar a bomba então depois. Eu só tenho um rubi, Daniel. Tenta ver vídeo pra receber mais rubi. Não, mas precisa não, só tem um rubi. Tenta ver vídeo pra receber Gazuza. Pô, tô dois níveis. Eu morri naquele. Morri. Olha ele agora. Só falta comprar tudo. Tá, velho. Ah, não. Caraca. Pois uma Coca Games. Mano. Qual é, velho? Podia pelo menos ser turbo, né? A Smoke Games vezes. Olha isso! Tô voando. Alto. Esse cara gosta de tirar mil negas do menino. Ah. Eu devia estar com Ciccone agora. Em vez do Rover. Porque ele é mais forte, né? Não, é porque ele não ia bugar. Ah, tá. Tenta usar um outro carro que você tem que ir atrás do Rover. Não vai ser fraco, não. Né? E você tem que juntar dinheiro pra merda. 20 mil? Ah, tá, estão embaixo. Nossa, moleque. Morreram. Que bom. Vamos lá. Meus drones aqui. Ai, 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 ai. Rapaz. Eu perdi todas as minhas bombas e eles não morreram. Qual é, Firefly? Cadê a ajuda? Vai lá, matando o cara lá, ó. Acabou de matar um. Matei ele aí. Vai lá. Falou. Firefly. E Mr. Bombastic. Ai!
Lida? Lida. Pô, eu tô matando eles assim, porque se eu não matar, vai ficar aparecendo muito. É, bem melhor. Mata que nem quando luto com o chefão. Ah, que merda. Fario. O que? Por quê? Não, Daniel. Ó, de novo, outro big. Big. Bug. Tipo, o meu carro tá todo quebrado pra caramba e a vida É, tá toda. percebi. Mas se eles acertarem você, será que você morre? Eu espero que não. Não. Então eles não sabem se eu tô morrendo ou não. Né? É. Na mente. Nível, só já foi 6 minutos. Pelo menos eu ganhei 3.012. Eu tinha só um, então eu ganhei 3.011. Um joguinho legal. Taxi Run. Último nível. Que é contra. Não é contra. Chefão. É contra ele. Ah, ele é o chefão? Não. É contra ele mais outros três. Que eu chamo. O primeiro daqui eu chamo de Fusquinha. O segundo eu chamo de Tubarão. O terceiro eu chamo de Minivan. E aquele caminhão eu chamo de caminhão de gelo. Esse daí é o qual? Essa aí é a Minivan. Minivan. E quem é que tá atrás de mim? Ah lá, eu chamo isso aí de caminhão de gelo. Por que que eu tava morrendo? Ah lá. Pera aí. Aqui na parte tá mostrando o copyright? Sim. Caraca, tá mostrando o primeiro chefão do jogo. Agora eu tô morrendo mesmo. Esse dele é qual? Aquele é meu. Nossa. Ah, olha o tubarão aí, ó. Olha o tubarão aí, ó. Parece mesmo. Eu tô morrendo agora. Até agora não apareceu vida. Apareceu, mas só uma vez. Polícia! Polícia. Você fala polícia também. Polícia, que pariu. Ha! De Aí, casa ela pronto, fala pronto. que não faz nada pra ajudar. Aladino, pulou de novo. Ele matou você ainda. Que merda, Ele velho. matou eu em uma. Por favor, vê o último nível. Não quero passar vergonha. Mano, vai. Por que, velho? Acontece bug assim. Eu saio do mapa. O quê? Você viu que eu Ai, tava ali no meio? galera, minha gente. Não dá, mano. Jogar com um bug assim, velho. Eu vou zerar. Nossa! Ou tanto. Vou zerar o mapa inteiro. Sem nenhum noob. Vira mais mortal, moleque. Vai embora. Vai embora. Para os outros, vai também. Vai embora. Sai do mapa. Sai, sai, sai. Pô, Smococó Games não conserta isso, eu, hein? Cadê o bicho? Sai, sai do celular. Sai, sai. Chega, eu não quero ir mais com o Hovercraft. Eu só tenho duas chances. Ou uma, não sei.
Eu não quero meu carro. Aí não dá pra jogar assim não, minha gente. É carbono? Que não tá nem melhorado direito, porque você não melhora. Não, Berserk. Berserk pelo menos é um pouco mais forte. É minha última chance agora. Eu vou matar alguém hoje. Aí. Isso, pelo menos o Berserk não tem aqueles negócios que nem o Hovercraft tem. Porque ele é um barco, né? Ele voa na água. Todo barco voa na água. O que você tá falando? Voa não, né? Plana. Plana? Plana? Não. Cadê o... Aí, ó. Mata-se. É o mesmo nível. Ué, é o último, né? O último tá igual o penúltimo. O problema do Berserk era que ele é muito pesado e ele fica... Ele é mesmo. E aí ele tem problema de andar. Aí, vida. Polit! Já? É porque acabou. Oba! É porque acabou o turbo ali. Pronto. Pelo menos o Berserk é fortão aqui, velho. Ah lá, o tubarão, velho. Cadê ele? Nossa, bugou a arma de gelo ali. A arma de congelar. Ai, caraca. Eu ia xingar, calai. Mas só que eu falei calaca. Por que agora eu falei calaca? Nossa. Ai! Aí o caminhão de gelo. Eu chamo ele de caminhão de gelo. É, Berserk parece que tá mais forte que o outro lá, hein? Caraca, véi. Pensei como um... Caraca. Ai, ai. Tem que ter juntar bastante bomba pra naquela ferro. Pô, só que a bomba lá do diminutivo ajudaria muito. Bastante bomba? É. Bomba? Granada? Como assim bastante bomba? Bastante bomba, tipo um monte de bomba ali, ó. Bastante dinheiro, né, pra comprar a bomba. Não, eu tô falando de bastante bomba daquela, pra quando chegar lá. Mas também tem que juntar bastante dinheiro. Eu sei que isso sou um atendente, mas não é assim que se fala com as pessoas. Ah, entendi. Agora você vai mandar um cruz. A gente curte quando pode, quando a gente é menor. A gente curte quando é tempo. Tudo sem melhor vamos furar. Mata esse viado, véi! Os bichos, né? Sum. Ah.
Morre, louco. Morre, droga. Eu só também riria. Pra quem sabe que eu tô falando, tô vendo Incrível Mundo de Gumball. Pra quem viu Incrível Mundo de Gumball, é um desenho muito bizarro. Então você sabe o que eu tô falando. Esse show não vai cair não, né? Vai. Depois você vê vídeo pra ganhar mais subir. Ai, vida, velho. Pelo amor de Deus. Pelo Você viu o vídeo pra renascer? Eu preciso sair daqui. Ah, velho. Merda.